do fato de que a Bahia é a cidade da mistura. Aqui, tudo se misturou. A começar pelo sangue dos homens. Numa situação, numa localização privilegiada, situada no oriente do mundo, como dizia um cronista dos tempos coloniais, aqui se encontraram os homens brancos, os homens índios e os homens negros. E aqui se misturaram. Não ficaram separados, cada um com a sua contribuição cultural. Aqui eles vieram, fundiram seus sangues e suas culturas. Aqui se misturaram as cores, aqui se misturaram os sentimentos, os deuses. Aqui eles vieram criar aquilo que, a meu ver, marca a nossa face de povo, a nossa face de nação. Ou seja, uma cultura mestiça. Cultura mestiça que eu creio que não é um privilégio dos mestiços. Eu creio que ela é sinônimo de cultura nacional no Brasil. O fato de que ela é uma cultura que resulta da fusão de raças. Não apenas de uma convivência de raças, de mais do que isso, de uma fusão de raças e sangues que se misturaram e que criaram alguma coisa, a meu ver, de novo e de original, em matéria de cultura, em matéria de civilização. Essa civilização, essa cultura baiana, são o privilégio desse povo mestiço que cresceu aqui e que está à base da nacionalidade brasileira. Eu creio que é dessa cultura popular realmente existente e uma cultura popular que traz uma força enorme de criação artística, extremamente sensível, sobretudo, me parece que na música, nas artes visuais, nas artes plásticas, nas artes visuais, na literatura, que, a meu ver, condiciona toda a criação dos artistas, dos músicos e dos escritores da Bahia. Gilberto Gil, ou simplesmente Beto, para os seus amigos do Barbalho, bairro onde viveu grande parte de sua vida. Namorava um rapaz que era muito inteligente, um rapaz muito diferente. Inteligente no jeito de pongar no bonde. Camisa aberta e certa calça americana, arranjada de contrabando. Saí do banco e desbancando, desbongado, bonde, sempre rindo e
sempre cantando. Sempre lindo e sempre, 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 sempre. Sempre rindo e sempre cantando. Conheci essa garota que era do barbalho. Essa garota do barulho. No tempo que Lessa era goleiro do Bahia. Ler uma garantia. No tempo que a turma ia procurar porrada na base da van valentia. No tempo que preto não entrava no baiano, nem pela porta da cozinha. Conheci essa garota que era do barbalho, do lotação de liberdade. Que passava pelo ponto dos 15 mistérios, indo do bairro pra cidade. Pra cidade quer dizer pro largo do terreiro, pra onde todo mundo ia. Todo dia, todo santo dia, eu, minha irmã e minha tia. No tempo quem governava era Antônio Balbino, no tempo que eu era menino. Menino que eu era e veja que eu já reparava uma garota do barbalho. Reparava tanto que acabei já reparando no rapaz que ela namorava. Reparei que o rapaz era muito inteligente, um rapaz muito diferente. Inteligente no jeito de pongar o bonde, e diferente pelo tipo. De camisa aberta e certa calça americana, arranjada de contrabando. Saí do banco e desbancando, despongado, bonde, sempre rindo e sempre cantando. Sempre lindo e sempre, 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 sempre rindo e sempre cantando. Sempre lindo e sempre. Sempre rindo e sempre. Sempre lindo e sempre me olhando. Thank you.
saído dos infernos, me responda. O que define um artista baiano? Os elementos que identificam o homem com o meio, com a cultura, seriam, no meu caso, por exemplo, aqui, as ligações que tive desde o início, por exemplo, com o candomblé. Quer dizer, a mim me interessava o candomblé não como religião, eu não sou um crente, nunca fui, de religião nenhuma, muito menos de candomblé. O que me interessava no candomblé, mais vitalmente, há 20 anos passado do que hoje, era essa espontaneidade, essa força, o ritmo, a cor, o movimento, as danças, a característica de dança das deidades. Então, eu desenhava e de volta fazia a minha escultura, não documentando este ou aquele deus, e sim toda essa força que esse tipo de hábito popular me projetava. Mas o problema de vivência do artista com o meio, que para mim era importante como elemento disciplinador, esse não existe mais aqui. Porque a Bahia hoje é um centro de folclore corrompido nacional. Quer dizer, é uma cidade que tem ainda, em certas áreas, as características, entendeu o que é, de isolamento de classes e de cultura. O que é forte ainda e vital, ao meu modo de ver, são essas manifestações populares que são ainda espontâneas. E a Bahia não é melhor nem pior do que qualquer cidade do mundo. De que adianta você ver uma cidade que tem como pelourinho uma favela colonial? Qual é a diferença entre a favela colonial e uma favela? É somente que uma tem um aspecto desagradável, agressivo, e o outro tem essa conotação assim, histórica, amena. Mas a miséria interna é a mesma ou pior, como foi no nosso caso. Precisou 25 anos para o governo fazer um projeto da fundação do Pelourinho para restaurar algumas casas, mas o mesmo indivíduo que vivia lá ainda está marginalizado. Esse é que é o problema. Mestre Jorge Amar, da cidade onde tudo se mistura, me responda, onde estão os personagens da Bahia? Eu sou nascido no sul do estado, na região do Cacau, onde eu passei minha infância e onde sempre voltei. Mas eu vim para a cidade de Salvador, para a Bahia, que nós chamamos cidade da Bahia, muito cedo, muito moço. E aqui eu passei toda a minha adolescência e toda a minha primeira juventude numa vida extremamente livre e numa vida em grande contato com toda a vida popular, com toda a... com o povo da Bahia. De forma que isso resultou desde muito cedo uma intimidade muito grande com a vida popular baiana, que é muito intensa. E resultou também um relacionamento muito grande com todas essas figuras, digamos, mais importantes da criação cultural baiana popular, da sua vida popular. Quer dizer, por exemplo, o mestre Pastinha é um velho amigo meu. Os birimbaus comandavam os golpes variados e terríveis, e ele, no meio da sala, saltava para os lados e para trás. E jamais adversário algum conseguia tocá-lo. Hoje, cego, doente, entrevado, ele luta para vencer a fome. Mestre, qual o seu nome? Vicente Ferreira Pastinha. Em que rua o senhor nasceu? Nasci na Rua Tijolo. Em que ano? No ano de 1889. Em que cidade? Em Salvador. A minha vida de criança foi um pouquinho amarga. Encontrei um rival, um menino que era rival meu. Então nós entrávamos em luta, travava a luta. E eu apanhava, levava pior. E na janela de uma casa, tinha um africano apreciando a minha luta com esse menino. Então, quando eu acabava de brigar, que eu passava, o velho me chamava: meu filho, vem cá. Eu cheguei na janela, ele então me disse: você não pode brigar com aquele menino. Aquele menino é mais ativo do que você.
Aquele menino é malandro. E você não pode brigar com aquele menino. Você quer brigar com o menino na raça, mas não pode. O tempo que você vai pra casa empinar raia, você vem aqui pra me casoar. Então, aceitei o convite do velho e aí pegava me ensinar capoeira. E ginga pra aqui, ginga pra lá, ginga pra aqui, ginga pra lá e cai, levanta. Quando ele viu que eu já estava em condições pra corresponder ao menino, ele disse, você já pode brigar com o menino. Então saí. Quando eu vinha, a mãe dele via que eu ia passar, gritava, Norato, vem seu camarada, menino Puca. E dentro de casa o menino pulava na rua como Satanás. Ele aí pegou a insistir, e na hora que ele insistiu, me passou a mão. Eu saí de baixo. Ele tornou passar a mão em mim, tornou sair de baixo. Ele disse, ah, você tá vivo, hein? Aí insistiu a terceira vez, eu aqui rebati a mão dele e aqui sentei os pés. Ele recebeu, caiu. Tornei a sentar o pé nele, tornou a cair. A mãe dele foi e disse, vê se você vai apanhar. Eu digo, vai ver ele apanhar agora. Continuei como aluno, um ano, dois anos, como aluno desse homem. E depois, larguei ele e fui sentar praça na marinha. E fui descer o nome da capoeira lá na marinha. Aqueles que não sabiam, que não entendiam nada de capoeira. E depois fui aprender a arte marítima, aprendi a música, esgrima, espada, florete, carabina. Fui músico e assim sucessivo. Em 1910, de baixa. Já saí de lá como professor de capoeira. Em 1910. E assim, vem decorrendo a capoeira que aí está. E minhas pastinhas, encurralado, desprezado. Conforme está o mestre Bimba, como aconteceu com o mestre Bimba. Hoje ele foi embora. A capoeira está aí. Mestre Pastinha, o que é capoeira? A capoeira é mandinga, é manha, é malícia, é tudo que a boca come. Já convenceu o senhor? A capoeira tem negativa. A capoeira nega. A capoeira é positiva. Tem verdade. Negativo é fazer que vai e não vai. E na hora que o nego mal espera, o capoeirista vai, entra e ganha. E quando ele vê que perde, ele então deixa a capoeira na negativa pro camarada para depois então ele vir revidar. O capoeirista corre. E ai daquele que correr atrás do capoeirista. E o camarada corre atrás dele, o que é que deu a ele para guardar? Tem alguma coisa na mão dele? O capoeirista corre porque não quer matar. Valdemar, um dos velhos mestres da capoeira da Bahia, amigo de querido de Deus,
Saveirista, Chico da Barra, Totonho de Maré, Sete Mortes, Bom Cabelo, Besouro, Bigode de Seda e outros capoeiristas de histórico valor e competência. Eu aprendi a fazer birimbau com os mestres que me ensinou capoeira, mas os birimbau eram diferentes. Era uma vara com casca, a cabaça só fazia cortar, não lavava, tirava os fatos de dentro dela e furava, botava o cordão, era um birimbau. Então eu encontrei capoeira assim, mas de 1944 para cá eu fui melhorando o negócio do birimbau, inventando pinturas e isso, aquilo outro, pelo meu... Insisti de novo, em 42 voltei e em 50 consegui ficar. Um namoro muito comprido com a Baeta. Noite desce, a cidade se transforma num novo cenário. Os sobradões ficam carregados de sombras, de cheiros, de estranhos rumores, e os corredores escuros parecem bocas do inferno. Bêbados dialogam com suas sombras. Bandos de marinheiros passam e os risos debochados das cabrochas se misturam com os sons das pequenas orquestras. Os velhos cabarés tentam ressurgir na sua antiga glória, mas não escondem sua decadência. No entanto, a vida ainda palpita carregada de novos personagens e velhas histórias. Maria Helena, a que fugiu de casa quando tinha 15 anos, há 2 anos atrás, a que brinca com bonecas e tem um vestido de brocado vermelho, a que manda dinheiro para a mãe no sertão, a que ainda quer estudar no colégio de freiras,
A que brigou com a mulher que lhe propôs coisa feia. A que usa um diadema para enfeitar os cabelos. Moça, conte a sua história. Eu conheci o meu pai e ele foi meu devedor. Morei 3 anos com ele e dele tive um filho. Quando a criança nasceu, ele me procurou para tomar a criança. Disse ele que não dava a criança. Ele me levou para fora. E o advogado dele alegou ao juiz que eu era uma mulher de vida livre, que não podia criar a criança. Que eu era uma mulher da vida livre, realmente. Mas que eu cumpria com meus deveres com meu filho. Que nada faltava ao meu filho. Eu falei para o juiz que se ele tirasse o meu filho de mim, que eu mataria ele, que nem eu nem ele criaria a criança. Sou feliz, sim, porque tenho meu filho, vivo com ele e para ele, somente para ele. Sou feliz. Se tirar o meu filho de mim, não preciso nem mais viver. Não quero mais viver. A minha vida só significa ao lado de meu filho alguma coisa para mim. Quero criá-lo, quero formá-lo, só quero que Deus me faça um grande favor. Só me deixe morrer depois que criar meu filho, que tiver um homem de bem. Nelson Malheiros, o gigante. Folião, criador de blocos e cordões. Músico, fabricante de atabaques. Como foi sua vida? Eu há 33 anos que eu faço carnaval. Já toquei muito, em cordões, em blocos. Finalmente eu também sou músico também. Tenho filhos que são músicos. E naquele tempo que nós somos modernos, com o negócio de namorados, tá, aquele entusiasmo, tá, sou de nós pra lá, nós pra cá, eu ainda pagava pra sair tocando nos blocos, tá, fazia minhas fantasias, ainda pagava ainda, sabe? Depois veio com a transformação da vida, os problemas, o negócio mudou todo, sabe? Foi eu que botei, pela primeira vez, bombos em rua, no carnaval. Foi eu que pela primeira vez botei pratos no carnaval. Foi eu que a primeira vez botei cavaquinho elétrico em carnaval. Foi eu que pela primeira vez botei alegorias no carnaval. Daí pra cá, então, os outros foram achando aquilo uma coisa interessante, que está no ponto que está hoje. Todo mundo com seus carrinhos, ou qualquer meio grande ou pequeno, mas todos saem com carros alegóricos. Mas o pioneiro de tudo isso foi eu. Praticamente eu faço instrumento desde 42. Qual o segredo para se fazer um atabaque? O segredo é justamente a consciência do som e do diapasão. É carnaval. Ouve-se o chamado insistente dos atabaques, dos surdos, dos pandeiros. Antigamente, as iaôs cantavam em nagô a saudação dos afoxés. Hoje se ensaiam os acordes eletrônicos do trio elétrico. Em 1950, criamos o trio elétrico, da seguinte forma. Já tinha um conjunto formado por mim e Dodô, a dupla elétrica, de Dodô e Osmar. Quando veio o célebre Vassourinhas fazer o Carnaval da Bahia. Passou aqui pela Bahia esse famoso conjunto e nós, vendo tocar e vendo o entusiasmo do povo dançando frevo, tivemos a ideia de sair em cima de uma fobica, o nome que nós damos aqui na Bahia, o For 29, e então botamos um projetor de som para frente, outro para trás e saímos fazendo a folia do carnaval. Foi um sucesso extraordinário. Daí em diante, nós sentimos a necessidade de colocar mais outro elemento no conjunto. Então, passaram a ser 3. Daí o nome Trio Elétrico. Em 51, nós saímos com o nome Trio Elétrico. Em 53, nós compusemos a música do trio elétrico, o frevo do trio elétrico, que foi gravado este ano por Caetano Veloso. Música.
Eles se preparam com cuidado. A maquiagem, a peruca, a fantasia, ensaiam os trejeitos, afinam a voz e partem em bloco para pular o carnaval. Pelo fato de se fantasiarem de mulher, não devemos maliciar desses rapazes, todos de macheza comprovada. Trabalham no cais, no comércio da cidade baixa, em negócios escusos, em malandragem mal dissimulada. Campeões de capoeira, de luta armada, eternos fanfarrões da madrugada. Vestem-se de mulher para melhor brincar, por farsa e molecagem, e não por tendência ao efeminado. Alguns, por extravagância, ainda amarram sob a anágua branca e engomada enormes raízes de mandioca para provocar nas mulheres aquela deliciosa vergonha toda feita de malícia. Mas nesses 4 dias de folia, tudo é permitido, pois cada cidadão se transforma em personagem do país do carnaval. O povo veio correndo para ver e batia palmas. Pulava e dançava em louco entusiasmo. A surpresa fazia o delírio ainda maior, pois o diretor interino da Secretaria da Polícia proibira, por motivos étnicos e sociais, em defesa das famílias, dos costumes, da moral e do bem-estar público, a saída e o desfile dos afoxés, a partir desse ano de 1904. Mas o afoxé dos Filhos da Bahia não obedeceu à proibição. Carnaval inteiro, e com ele a cavalaria e a polícia. O povo reagiu na defesa do afoxé. A batalha se estendeu, mas o afoxé dissolveu-se. Em 1918, os afoxés retornaram, após 14 anos de proibição. Afoxé significa encantamento. O primeiro de todos foi o embaixada africana, que saiu em 1895, em honra dos encantados e para exibir no intrudo a civilização dos negros e mulatos. Mãe Magé Bassan fez o jogo para saber qual o dono da embaixada e qual Exu a proteger. A dona foi Iemanjá. E Exu Adissan assumiu os cuidados e responsabilidades.
Aí a Lorixá trouxe o pequeno chifre de carneiro encastoado em prata, contendo o axé, o alicerce do mundo. Este é o afoxé, disse, e sem ele, ou outro igual em fundamento, nenhuma folia ou troça de carnaval deve sair à rua ou atrever-se. E assim o canto dos negros das várias nações africanas tomou conta das ruas e dominou a festa do carnaval na Bahia. Hoje o afoxé tornou a perder-se na multidão. As escolas de samba, os cordões dos brancos e a algazarra dos turistas dominam o carnaval. O povo continua pulando, não mais ao som dos ganzás, dos agogôs, dos atabaques e pandeiros. O frevo eletrônico dos trios elétricos enfeitiçou a Bahia.